Oiê, sejam todas bem-vindas a mais um vídeo aqui no nosso canal. Vídeo de domingo. Hoje temos comprinhas, três pecinhas, tá? Três pecinhas que vocês vão gostar, eu tenho certeza. Inclusive, eu já tô com uma aqui vestida. E promos, gente, tem várias promos rolando aí na nossa Renner. Eu quero trazer duas aqui bem especiais. Uma você já conhece, que é aquela que está dando 20% off, usando o cupom Quero Mais 20. Inclusive, tem a calça azul da Cortelli que entrou. Vou mostrar para vocês como pagar baratinho, baratinho. Vocês não vão acreditar. Mas vamos rodar a vinheta e eu volto. Vamos lá. Já vai dando like, se inscrevendo no canal. Se você ainda não fez isso, me siga no Instagram. Temos grupo no WhatsApp. Entre lá para você ficar sempre atualizada e saber das promos da Renner e da C&A. Temos vestido C&A hoje também. Vamos falar dessa belezura logo, para a gente começar com nota 10 aqui esse vídeo. Vestido Renner Cortelli. Maravilhoso, tecido de crepe, mostrei nos provadores, ele é lançamento, novidade, fresquinho, fresquinho. Esse vestido eu peguei no M, maravilhoso. Tem os recortes aí, como vocês estão vendo. Essa parte do busto não precisa nem usar sutiã, porque é forro duplo. Temos alcinha regulável, bem fininha. E temos aí atrás zíper e elastex, tudo junto com zíper bem bom. É um vestido que tem uma fenda aqui no joelho, começa do joelho para baixo e ele tem bolso. Lindo, não é? Eu até brinquei lá no provador, quem lembra? Eu disse que eu ia pegar o Fabrício, não é? No aeroporto com ele para matar o boy do coração. Aí muitos acharam engraçado, não é? Mas a ideia ficou, no final, a ideia até que ficou valendo. Mas ele tem um movimento, um caimento lindíssimo. A gente anda, sabe? E ele dá um balancê muito bonito. É isso. O preço dele foi 300, acho que 329, 359. Vou deixar o link aí pra vocês, tá bom? Outra coisa. Até ontem, sábado, o cupom Angel tava com 12% off, sem restrição de CPF. Muitas meninas não conseguiram comprar porque o cupom tava dando expirado. E é real, oficial, o site da Renner deu um probleminha e o cupom realmente não estava pegando. Eu peço desculpas aqui, mas a culpa não foi minha. Quando tiver novamente o cupom ativo, sem restrição de CPF, eu aviso para vocês, tá bom? Combinado assim? Mas vamos aproveitar as promos da Renner, que são maravilhosas, as listas estão muito boas. E eu quero mostrar para vocês agora a calça azul da Cortelli, já que a gente está na Cortelli aí, né? Vestido Cortelli, essa calça também é de crepe. Vocês lembram, gente, quando eu provei essa calça, ela tem tipo uma fenda aqui na lateral. Eu sei que essa calça demorou muito para entrar. Ela tem um botão bem bonito. Olha, tá? Ela tem um botão bem bonito. E ela faz conjunto com um blazer azul. Só que vocês se apaixonaram pela calça. Nunca entrava, entrou. E ela tá custando R$ 119,90. Tá com 33% off. Só que ontem eu tava fazendo um teste. Eu escolhi aqui a 40, que é o meu número normal, tá? Tanto a 40 como a 42 fica boa. A 42 fica mais soltinha na cintura. Mas as duas modelagens em mim ficaram boas, ok? Vamos fazer um teste aqui. Eu acho que dá pra fazer essa calça mais barata, hein? Usando o cupom Quero Mais 20. Vamos ver se funciona. Vamos ok aqui. Aí funcionou. Quero Mais 20 deu R$ 23,98 de desconto. Ela baixou para R$ 95,92. Então fica a dica aí, ó, R$ 95,92.
essa calça azul que vocês tanto queriam. Mas corre, hein? Porque isso daqui agora espalhando, minha filha. Todo mundo vai comprar. Depois desse vídeo, viu o vídeo, se quiser a calça, se tava namorando a calça, corre para comprar por R$95,92. Fica segredo aqui de nós duas. Usa o cupom Quero Mais 20. Mas atenção! Esse cupom é válido até amanhã, dia 30, tá bom? Hoje é dia 29. Amanhã, dia 30, acho que vai até meia-noite, 23h59, tá? Corre! É isso. Vamos pro próximo? Vamos lá. Nosso segundo look não vai ser uma comprinha, vai ser uma promo. A calça da Andy entrou na promo, nessa promo de progressivos, onde você, comprando uma peça, ganha 10%. Comprando duas, 20% off, 30% off se comprar três peças. A calça da Andy, essa daqui, pra quem ainda não sabe, ela tem de várias cores. Tem preta, tem pink, tem rosa claro, tem o azul aqua, né? E ela veste muito bem. É uma calça bag de sarja com um botão diferenciado de coração aí. E que dá para combinar com vários tipos de parte de cima. É uma calça que veste bem, super confortável. E ela tá, pela primeira vez, ela foi para uma lista de promo. Ela tá nesse progressivo aqui, ok? Eu deixei o link lá na comunidade, para quem ainda não sabe, ó. Comunidade. É só ir no meu canal e procurar, ó, palavra comunidade aqui, ó. Aqui, comunidade. Aí, na comunidade, eu coloco os links de todas as promos. A Quero Mais 20, que eu acabei de falar, não é? Inclusive, gente, o conjunto xadrez de blazer estava por 190, mas essa promo durou 2 dias só. Eu até peço desculpas para vocês, porque no último vídeo eu até mostrei o conjunto e tal. Só que quando eu cheguei em casa, a Rene já aumentou os preços, não é? E voltou ao preço normal, não dava mais para comprar por 190. Agora tá uns 200 e alguma coisa. Infelizmente, mesmo estando dentro da lista, não é, os preços aumentaram dentro da lista. É uma pena. Mas é isso, gente. De qualquer maneira, o preço que está na lista atualmente ainda vale a pena, porque só o blazer era quase R$ 400. Então, ainda assim vale a pena. Agora eu vou mostrar para vocês ali essa lista aí dos progressivos, onde tá a calça da Angel. Vou até facilitar a vida de vocês. Tá na, peraí, deixa eu ver aqui. Tá na segunda página, tá? Não vai tomar muito tempo de vocês, não. Tá na segunda página da A Collection. Aí o blazer também tá nessa lista, tá? Ele aqui também tem 20% off. Tem o blazer e o short. Aí 20% em cima desses valores. O blazer tá 199 e o short tá 139. Aí vocês calculam menos 20%, tá? Porque são duas peças. E a calça da Angel, que pela primeira vez veio para a lista. Infelizmente, ontem tinha a pink. Hoje eu anunciei. Menina, eu anunciei no Instagram, esgotou. Ó, produto esgotado. A pink já foi. Hoje tem essa daqui. Essa daqui vai acabar rápido também, tá? Porque é uma calça muito legal. Ainda tem a 40, 42. Tem a 38, se eu não me engano. Só não tem 44. As numerações maiores também já acabou. Mas você que veste aí igual a mim, 42, 40, 38, mais ou menos aí, vai lá que vale a pena. Junta com mais uma pecinha e dá 20% off. Olha só. Junta com mais uma, dá 30% off. E tem muita coisa bacana, principalmente da Collection e da Cortelli. É isso, gente. Aprovado. Só a sandália não tá combinando muito, mas eu queria mesmo mostrar essa belezura e vamos pro próximo. Bora para mais uma comprinha agora da nossa C&A vestido. Esse vestido que eu comentei no último vídeo de comprinha que ele tava lavando.
Então, ele já tem aí uns 15 dias de vida. Eu comprei, fiz a bainha, que ele tava enorme, e coloquei, usei, depois eu trouxe, coloquei ele para lavar. Então, ele já foi lavado, não encolheu. A bainha foi exatamente perfeita, né? Porque dá para usar com rasteirinha, dá para usar com saltinho. Esse vestido é o M. Ele é de tricoline. Tem um detalhe muito bonito aqui no busto, uma amarração, fica também um recorte aqui. E eu amo porque ele é fresco e nos dias de calor é o que tá me salvando, é usar vestido. Eu coloco um vestido prático, rápido, fresco e vou pra vida. Resolvi aí trabalhar, resolver minhas coisas na rua, pegar ônibus, pegar metrô. Vocês sabem que a Índia aqui é casca dura, é casca grossa. Pega ônibus, pega metrô, anda em chão batido mesmo, anda em asfalto quebrado, não anda só em shopping, não anda só em piso de porcelanato, de, sabe, marmorizado, não. Anda em chão quebrado, muito centro de cidade, sabe? É isso, calçamento quebrado. Então, tem que ter roupa fresca, mas eu gosto de andar bonita e estilosa. E esses vestidões aí me ajudam muito, muito mesmo. É isso, vamos pro próximo? Tô olhando toda hora aqui pro computador, que fica dando mensagenzinha do WhatsApp. É isso, gente, vamos pro próximo. E o último look, o último vestido de comprinha, né? Esse daqui, gente. Nesse xadrez lindíssimo, olha que coisa linda. Eu gostei muito do elastex, que ele é bem pequitinho, não fica sobrando, sabe? Ah, inclusive eu comprei o último. Quem viu o vídeo de comprinha do último viu que eu comprei um verde da Zara. E vou te falar que esse elastex aqui tá bem mais bem feito que o da Zara. Que o da Zara é, a costura é grande e fica sobrando, mas eu prefiro assim, olha, bem, sabe, tudo certinho, não fica sobrando tecido. Eu gostei muito desse vestido, adorei a cor. Tem um pingente aqui, um charmezinho. O tecido parece um algodãozinho, ele tem forro. Aí vocês vão falar: Úrsula, da onde é? É da C&A? Não. É da Renner? Não. É da Riachuelo? Também não. É de uma loja que tem aqui no Rio. O nome dela é esse aqui, ó. Eu não sei nem falar direito. Acho que é PAI, né? Pelo visto aqui. Pode ser em inglês, eu não sei. Mas tem site, tá? PAI.com.br, tem também Instagram. Guardei pra vocês, tá? Não é minha parceira, não é nada de publi, mas, ó, tira print. Aí vocês vão falar: o Úrsula, quanto que foi? Ele foi 200. Eu comprei na liquidação e comprei por um acaso. Estava passando no shopping, vi aquela loja toda colorida, cheia de vestido longo. Aí eu pensei: é aqui que eu entro, porque é aqui que é o meu lugar. Eu adorei os vestidos de lá. Peguei esse que foi o que eu mais gostei na liquida, R$ 200, tá? Então, e não tem. Pelo menos na loja aqui do Plaza Shopping Niterói, eu só vi essa unidade. Não sei se tinha mais guardado lá dentro, mas eu só vi essa unidade. Não sei se tem poucas, por ser liquidação. Mas quem é daqui de Niterói e do Rio, eu sei que tem no Rio Sul também. Quem é do Rio tem no Rio Sul essa loja. E veja aí no Instagram. Então é isso. Por acaso, se vocês forem, fale que viu o vídeo. Fale que viu através da Úrsula Índio. Quem sabe, né? Eles me notam lá. E é isso, gente. Muito obrigada pela companhia de todos vocês. Espero que vocês aproveitem as promos que eu vou deixar aqui no primeiro comentário fixado. Tem muitas. A promo do sapato não acabou, a dos calçados. Tem muita promo rolando, gente. Tem promo até de bermuda masculina. Então, entra no grupo do WhatsApp para vocês não perderem nada, nada, nada. E fique de olho aqui também no primeiro comentário fixado. Vai lá, se joga, principalmente nessa calça azul de alfaiataria, R$ 95. Tá de graça. Beijo, vou e volto em breve. Tchau, tchau!